Trazendo para vocês aqui mais um desafio: panteras abatidas. Eu vou usar uma isca potente para animal, para predador. Deixa eu ver se vai dar sorte aqui. E a gente vai vir se esconder atrás dessa pedra aqui. A localização que eu tô aqui é Boulder Grade, abaixo de Rhodes. Isca de herbívoro? Ah, mas eu tô ficando caduco. Não, põe a isca aí não, cara. Vai, bora. Aí, predadores potentes agora. Se a gente dá sorte da pantera aparecer. Já ouvi o miado dela. Próxima. Aí, pantera abatida. Desafio concluído. Funciona à noite só. Vocês viram que ela estava se aproximando. Valeu!